O MMT é um grupo de Martial Arts Tricking, um esporte novo, mas que vem crescendo e sendo muito valorizado nos últimos tempos. O esporte é uma mistura de diversas artes marciais, que visa a execução livre de sequências de movimentos, incluindo todos os tipos de saltos e chutes acrobáticos dentro das artes marciais. O grupo MMT é um dos pioneiros do esporte aqui no Brasil. Com mais de 7 anos de experiência, trouxe o esporte para Brasília, se tornando um dos grupos mais influentes no país. Participou de praticamente todos os encontros oficiais de tricking no Brasil, como em São Paulo, Belo Horizonte, Curitiba, Rio de Janeiro, Vitória, entre outros estados, além de participar da organização da maioria dos eventos. A equipe é composta por instrutores experientes tanto em martial tricks quanto em artes marciais diversas, como karatê, kung fu e capoeira. Com o objetivo de instruir os alunos desde os movimentos básicos até os mais avançados, com todo um programa de aula que inclui aquecimento, alongamento, fortalecimento, flexibilidade, adaptação e execução dos movimentos, prevenção de lesões, além de promover o conhecimento variado dentro de diversas artes marciais. Nah, man, none of y'all pissing me off. I never change, just like history, dog. Plus, I never got booed off stage. Try, do it, trust me, I won't lose my face. O esporte pode ser praticado também por mulheres e crianças e visa, além do convívio social e bem-estar físico, a formação de atletas e competidores de nível internacional para formar a primeira equipe brasileira a representar o país em campeonatos mundiais de artes marciais e de tricking, sustentados por patrocinadores renomados como a Red Bull.